pessoal, tudo bem com vocês? Olha, eu aqui mais uma vez trazendo as novidades da Patchwork Curitiba, gente, a minha parceiríssima de tecidos, e eu tenho mais uma novidade para falar para vocês, tá? A Patchwork Curitiba voltou agora com o cupom de 10% de desconto. Isso mesmo, para vocês que são minhas inscritas, mas tem que ser inscrita aqui do canal, hein? Ou seguidoras lá do Instagram, também tem que me seguir, tá? Vocês têm 10% de desconto usando o meu cupom, que é CRIS10. Bem simples, CRIS10. Tudo maiúsculo e tudo junto, tá bem? E como prometido, vou falar para vocês também dos tecidos novos que eu recebi, não poderia deixar passar. Cada um mais lindo que o outro. Gente, eles estão com vários tecidos lá bacana, num preço super legal, e agora com esse cupom de 10% ajuda e muito, tá? Eu vou pedir, olha, para vocês o seguinte: faz a sua compra lá no site, qualquer coisa, qualquer dúvida que você tenha, apesar de ser um site bem fácil de mexer, tem um íconezinho do WhatsApp, é só chamar eles que eles, dentro de um horário comercial, eles vão responder, tá bem? É, lá no final da compra é que vem, né? Depois que você escolheu tudo que você quer, coisa e tal, vem lá um espaço adicionar cupom de desconto. Aí é ali que você coloca o CRIS10. Mas qualquer dúvida, você chama eles no WhatsApp, ok? Eu gosto de explicar porque eu sei que tem muita senhora no canal e que ainda não está acostumado com essas modernices dessa época agora, tá? Então, quem sabe aí, tenha paciência, mas eu tenho que explicar para todo mundo, tá bom? Então, vamos lá, gente. Olha esse tecido, né? Tem sempre que vir um floral maravilhoso. Esse tecido aqui é do Fernando Maluí. Olha, só em você passar a mão, você já sente que é um tecido bom. E ele tem, olha, umas escritas, não sei se vai dar para pegar, porque é bem, bem discreto, umas escritazinhas aqui nessa parte verde, né? Que dá um charme, sabe? Fica aquele tecido assim, lembrando um vintage, sabe? Aquele provençal. Nossa, muito bacana esse tecido aqui. Um tom de verde calmo, não é aquele verdão. Muito lindo, gente. Super recomendo. Agora, olha, já esses outros aqui já são mais tchan, né? Que eu amo de paixão mandalas. Olha que coisa mais linda. Também são do Fernando Maluí, tá? Olha, que coisa mais maravilhosa, gente. É o tipo de tecido, assim, que dá para você trabalhar com qualquer outra cor. Então, ele te abre para infinitas possibilidades. Verde, rosa, o amarelo, laranja, o próprio verde escuro, azul, verde claro. Olha quantas possibilidades tem. Fica lindo, gente. Carteira com mandala. É, bolsa também com mandala, e tem muita clientela para esse tipo de tecido, tá? Então, eu, se fosse você, ia lá depois conferir e garantir o seu tecido, tá? Tem esse aqui também, olha, que eu amei de paixão. Esse aqui tem algumas flores e tem mais esses cashmere, tá vendo? Mas uma graça, olha isso! Que tecido alegre, né? Pra cima, jovial. Maravilhoso, também do Fernando Maluí, tá? Aliás, gente, eles estão com uns preços bem bacanas, pelo menos nessa época, tá? Nós estamos em finalzinho de junho de 2022 e eles estão com uns preços super legais dessa marca aqui, Fernando Maluí, tá? Eu, se fosse vocês, aproveitava. Olha, gente, não pode faltar também, né? Quem não gosta dessas queridinhas? As famosas corujinhas, gente. Olha que charme. Ah, eu amo. Eu amo, amo, amo de paixão. Isso aqui é venda certa no ateliê. Sempre tem que ter um floral, um poá, corujinha, porque vende e vende muito. Isso aqui caiu no gosto popular, com certeza não sai mais. Não só para peça de cozinha, mas para tudo. Bolsa, necessaire, cozinha, pano de prato. Fica lindo com qualquer coisa, gente. E olha, ficou lindo com esse fundo aqui marrom, não ficou? Que
O que vocês acharam? Tá linda? Maravilhosa, né? Essa minha parceira só me manda tecido lindo, hein? Fico doida para fazer tudo, mas a gente vai fazendo aos pouquinhos, né? Cada dia faz uma peça diferente. Olha esse aqui, gente, coisa mais linda também, ó. Também já é aquele estilo vintage, tá vendo? Que se usa bastante em bolsa, senhoras gostam muito desse tipo de tecido. Eu até usaria misturando com esse aqui, ó. Eu usaria, ó, fazendo um composê, porque o estilo das estampas combinam muito, tá? Deixa aí nos comentários para mim, pessoal, se vocês querem que eu faça um vídeo ou uma live, assim, falando a respeito de composição de tecidos, né? Eu vejo muito nos comentários pessoas elogiando os composês que eu escolhi, então vocês me dão aí um retorno, tá? Maravilhoso esse aqui, ó. Ele não é nem um rosa, nem um coral, sabe? Ele é um salmão. Maravilhoso também. Todos esses cortes aqui que eu recebo, pessoal, vem com meio metro, tá? E dá para fazer coisa pra caramba. Dá para fazer muita coisa com meio metro. Olha esse aqui, gente. Eu já imagino uma bolsinha de mão pra uma menininha, ó, levar pra aula de balé. Olha que coisa mais linda. Uma graça, uma graça. Olha, tem a sapatilha, tem o vestidinho, tem flores, a própria bailarina em diversas posições. Olha que coisa mais linda. Fala a verdade, é ou não é lindo? Também do Fernando Maluí, tá? Então, aproveita essa mega promoção, sem deixar de falar, né? Também não vou deixar de falar do setor novo que eles têm lá de retalhos, tá? Quem já compra na Patchwork há algum tempo sabe que não tinha essa seção de retalhos. E agora tem, tá? É uma seção que vende retalhos a partir de 25 centímetros, pela largura total do tecido, ou seja, 1,40, 1,50. E para nós que trabalhamos com costura criativa ou patchwork, 25 centímetros dá pra gente fazer bastante coisa, tá? Peças miudinhas, necessaire, para poder juntar um tecido com outro, fazer o patchwork, dá. E olha, retalhos a partir de R$ 5. R$ 5, gente. É isso mesmo, 5, 6, 7, R$ 8. Tem vários tamanhos, né, de tecido, a partir de 25 centímetros. Tem de 25, 30, 35, 40, até 40 centímetros eles estão considerando como retalho. E esses outros aqui a partir de 50 centímetros, tá? Então dá sempre uma conferida lá que eles estão sempre colocando novidades nesse setor também de retalhos, tá bem? Vamos continuando aqui. Depois da bailarina vai vir essa fofura aqui, ó. Oh, meu Deus! Olha, gente, já imagino assim um travesseirinho de neném, né? Um lençolzinho, uma mantinha para neném. Olha, o pessoal que trabalha com essa linha maternidade. Olha a coisa mais linda, gente. O detalhe, eu queria que vocês pudessem ver os detalhes que vem no ursinho. Olha, uma perfeição. Quando o tecido é bom, quando a marca é boa, a gente vê logo pela estampa, pelo toque, que é um toque suave. Quando eu vi esse tecido, eu falei, nossa. É a cara de fazer um conjuntinho assim para um bebezinho, não é? Muito lindo. Dobrar aqui bonitinho. Eu sou assim, eu vou vendo os tecidos, já vou logo imaginando as coisas que eu vou fazer. Aí, olha, deixa eu mostrar para vocês esse aqui também. Gente, esse tecido aqui é um quadriculado, né? Mas parece assim é bem fininho, né? Parece uma risca de giz. Tá super em alta, tá? É uma estampa que tá vindo aí com força. E eu achei esse cinza maravilhoso, uma cor, né, que dá para você combinar com várias peças aí. Eu já vi até pano de prato com esse tipo de estampa aqui, olha. E não é que fica bonito? Fica chique a beça, gente. E tem várias cores, tá? Eles me mandaram a cinza, mas eu já vi que tem amarelo. Eu acho que tem preto com essa risca branca. Nossa, fica lindo, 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 lindo. E tá se usando muito.
Então, ó, corre para aproveitar que também tem lá, tá? Lá também tem sacaria, o pessoal que gosta de fazer pano de prato. Também naquele precinho, ó. Fora o meu cupom de 10%. Esse aqui também que eu gosto muito. Eu já até pedi esse tecido uma outra vez, ele voltou para mim. Ele é um coral, assim, meio salmão, sabe? E eu gosto muito dessa trama, olha. Não sei se dá para pegar bem. Tá vendo? Tem várias risquinhas. Ele é uma textura. Esse tipo de tecido, gente, e os puais não pode faltar, porque combina, a gente encaixa no tecido estampado, né? Deixa eu pegar um aqui, ó, pra gente só fazer uma simulação, tá? Ó, se eu fosse usar com esse aqui, tem que ser um composê mais liso, né? Já que ele já tem muita estampa aqui, tá vendo? Mas já fica bem legal. Esse tecido também ajuda, né? Porque ele é super colorido. Ele também com turquesa, olha, ficaria lindo. Olha esse aqui, que gracinha. Ele é um puá, mas são como se fosse babadinhos, tá vendo? Ai, é lindo, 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 lindo esse tecido, gente. Uma graça. Se eu não estou enganada, ele também é do Fernando Maluí, tá? É porque eles estão numa época de promoção dessa marca. E aí eles me mandaram vários tecidos assim. Olha como é que fica legal também, ó. Tá vendo? Como quando o tecido tem várias cores, ele ajuda você na composição. É só você tirar alguma cor daqui e usar, que é certo, fica bom. Eu gostei. Gostei desse aqui com esse aqui. Forte candidato a usar esses dois. Ai, gente, gente. Olha, vocês prestigiem meus parceiros, hein? Não só a patchwork, mas como a costura e bordado, etiquetas Kikabude e JJ Fivelas. Porque são graças a eles que os nossos vídeos acontecem, né, gente? Eu preciso de patrocínio. Olha esse aqui, que graça. Ó, eu amo listrado também. Eu gostei muito desse aqui por causa da cor, que é super diferente, ó. É um rosa, mas é um rosa bem vivo. Muito bacana. Lindo, né? Ele não chega a ser um rosa chiclete, não, mas um tom muito bonito de rosa. Amei. E aí vem os poazinhos, né? Que não pode faltar, gente. Olha esse, que lindo. Esse aqui eu já recebi uma vez. O pink, que também super combina com tudo. Esse aqui, olha, já até usei ele para fazer uma peça que vai ao ar hoje também. Essa peça aqui, olha. Eu usei esse tecido aqui para compor com esse outro aqui também estampadão, que é lindo de viver. Então, olha, para você que está começando, não sabe como combinar, compra puá, tá? Sempre com a variação de cores que você puder comprar, tá? Amarelo, azul, verde, vermelho, porque aí vai sempre casar com alguma estampa que você tenha comprado. Olha esse turquesa, gente, eu amo turquesa. Turquesa e amarelo, pra mim, é imbatível. E esse aqui, eu também já usei esse tecido, gente. Ele é chique de doer. Também é do Fernando Maluí, tá? Ó. Olha que graça. Ele é um quadriculado miudinho. Esse aqui, ele tem um tom, assim, daquele rosa antigo, sabe? Super chique. E esse aqui, olha, um bege. Que também não pode faltar, né? Pra combinar com várias peças que a gente vai desenvolver aí. Um begezinho também é sempre bom, né? Então foi isso, pessoal. Mostrando para vocês os meus tecidos novos. Eu vou procurar peças bacanas que combinem com essas estampas para mostrar aí para vocês. Tá bem? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo mostrando os tecidos, né? E sempre que eu estiver recebendo tecidos novos ou os materiais novos das outras parceiras, eu vou estar trazendo aqui para vocês em primeira mão, para vocês saberem tudo o que está acontecendo. E olha, conseguindo esses descontos maravilhosos para vocês que são minhas inscritas, tá bem? Gente, deixa aquele joinha para mim, por favor. Isso me ajuda muito no canal, ajuda o crescimento do canal, tá? E dessa forma também você vai estar ajudando outras pessoas, porque aí o YouTube começa a reconhecer que esse vídeo é legal, é interessante, e aí começa a recomendar para outras pessoas.
E esse tipo de conteúdo, né, é legal para outras pessoas saberem que alguém às vezes não conhece a Patchwork Curitiba ainda e vai ganhar já um descontinho aí de 10% com o meu cupom. Então, compartilhe, porque ideia boa é ideia compartilhada e curtida. Não esquece de deixar o joinha, tá bem? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima. Música